Na tarde desta quinta-feira, a equipe da Polícia Militar realizava um patrulhamento pelo setor Cidade Jardim 1, quando avistaram José Carlos Custódio de Lima, de 41 anos. Ele possui antecedentes criminais por tráfico. Ele conduzia um veículo, um Golfe, em atitude suspeita. Ao proceder à abordagem, o policial encontrou no veículo uma porção de cocaína. A equipe da polícia deslocou até a residência de José Carlos e abordou dois indivíduos, o Wellington Custódio de Carvalho, de 18 anos, com antecedente por furto, e João Gabriel de Souza, 18 anos e antecedente por roubo. Ao realizar a busca na residência, foram localizadas 10 porções de cocaína, 2 vidros de anestésico e ácido bórico, ambos utilizados no refino da cocaína. Os infratores e a droga foram apreendidas e conduzidas até a delegacia da Polícia Civil para as providências cabíveis. Na verdade, já por diversas vezes tivemos denúncias a respeito dessa residência situada no setor Jacutinga, onde, de acordo com os denunciantes, as pessoas que ali moravam estavam praticando o crime de tráfico de drogas. Então, as equipes do 15º Batalhão estavam em patrulhamento pela região quando avistaram um indivíduo na porta dessa residência. Esse indivíduo, ao perceber a presença da viatura policial, já saiu correndo para o interior da casa. Os policiais acompanharam e fizeram o adentramento até a residência. E dentro da residência foi encontrado cerca de 10 porções aí, de entorpecentes, além de outros apetrechos, produtos químicos aí que são utilizados para o refino da droga. Então, os indícios eram claros lá que realmente no local era um local onde que eles refinavam essa droga, embalavam e comercializavam entorpecente. O proprietário da residência, que já foi preso anteriormente por tráfico de drogas, confessou a prática do crime, que estava realmente traficando. E o filho dele também era um outro ajudante, que ajudava também no comércio ilícito de entorpecentes. Por esse motivo mesmo, os dois foram autuados em flagrante. E tinha uma terceira pessoa, um menor de idade, que era sobrinho também do autor, que estava na residência, mas foi apenas ouvido na delegacia e foi liberado. De acordo com ele, a passagem que ele tem é pelo crime de tráfico de drogas, né? Nós deixamos ele na delegacia da Polícia Civil e agora a autoridade policial vai realmente investigar para ver se ele não tem envolvimento com qualquer outro tipo de crime. Ele tentou distorcer a história? Ele alegou alguma coisa? Não, ele já de imediato já confessou realmente que praticava o tráfico de drogas e colaborou aí com a ação policial.